Lately, I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. No, that means I'll have to leave. Lately, I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. Muita satisfação para o Léo Madeiras inovar nesse mercado, propor algo novo, algo disruptivo, inovador para vocês. E somente a Léo Madeiras para fazer algo tão grande e tão brilhante para vocês, marceneiros. E nós gostaríamos que vocês realmente sentissem o quanto vocês são especiais e o quanto tudo isso é para vocês mesmo. I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me.